Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Galera, me desculpem, eu sei que eu acabei de lançar um vídeo, velho, de Assassin's Creed falando aí sobre as configurações, né, mínimas e máximas para poder jogar o game, né, na plataforma PC. Cara, mas acabaram de divulgar. A Ubisoft acabou de lançar o trailer de lançamento do jogo, galera, e eu não consegui me conter e ficar sem trazer pra vocês, beleza? Então, bora lá conferir, já deixa o seu like, quem não é inscrito, seja muito bem-vindo, bora! My son, you're old enough now. My father's spear holds a certain burden, but you're ready. It carries with it a long line of power. Leonidas. He was Sparta's last true hero. The same blood courses through your veins, but it isn't enough to make you unite the people of Greece. For that, you will need courage. For Sparta! Cunning. Compassion and commitment. Gods will not always be with you. Embrace this journey, my child, as this is your Odyssey. Assassin's Creed Odyssey, available October 5th.